Senhores telespectadores, este rio que vêem na nossa frente é o rio Sado. E a povoação que está além do Sado é Alcácer do Sal. No tempo dos romanos chamava-se Salácia. Salácia queria dizer isto mesmo, a terra do sal. Isto foi sempre uma região muito rica em salinas. E eu estou hoje em Alcácer do Sal, porque faz agora, quer dizer, fez o ano passado, no ano de 2002, completaram-se 500 anos sobre o nascimento, aqui nesta terra, de um dos homens de mais forte talento, uma das grandes figuras mentais do século XVI português, o matemático Pedro Nunes. É claro, o senhor telespectador está com toda a razão a dizer, mas então se o quinto centenário foi o ano passado, porquê é que o senhor não falou o ano passado e está a falar agora? Eu vou-lhe dizer porquê, vou-lhe dizer com toda a sinceridade. É que não se sabe se Pedro Nunes nasceu em janeiro, se em fevereiro, se em março, não se sabe. Só se sabe que foi no ano de 1502, em algum dos 12 meses do ano. Bom, e eu, por isso, tinha marcado vir aqui fazer realmente um programa, mas depois do verão. Acontece que a saúde nem sempre está ao nosso lado. Eu nesses meses não pude fazer programa nenhum e olha, o resultado foi este. Venho-lhes falar da grande figura que foi Pedro Nunes, mas é já no ano seguinte. É em 2003. Portanto, faz 501 anos que ele nasceu. Nasceu onde? Nasceu na aldeia do Guizo. Eles dizem que sim, que foi na aldeia do Guizo. A verdade é que em parte nenhuma há nenhum documento que prove onde ele nasceu. Eu por mim julgo que foi aqui mesmo na vila e vou dizer-lhes porquê. Alcácer do Sal era uma terra extremamente importante no tempo dos romanos, porque abastecia de sal as frotas romanas. No tempo dos árabes, eles construíram aquele magnífico castelo onde hoje está uma pousada, e como se vê, aquele conjunto, é um conjunto monumental impressionante, aquilo era para defender realmente uma terra muito importante. Depois, com a Reconquista Cristã, perdeu muita importância, mas no século XV e XVI ainda era uma vila com funções importantes. Primeiro, os navios vinham até aqui, subiam o Sado, e portanto era a porta de entrada do Alentejo. Segundo, isto era, continuava a ser sempre, uma cidade de abastecimento de sal. Ora bem, era essa importância comercial, eram esses negócios que se faziam aqui nos navios, lá embaixo na Ribeira Velha, ainda hoje se chama Ribeira Velha, que viviam numerosos judeus, numerosas famílias judaicas, viviam desse comércio. Os judeus realmente, geralmente, dedicavam-se mais às atividades económicas que aos trabalhos rurais, e é numa dessas famílias judaicas que nasce Pedro Nunes. Eu vim dizer-lhes isto num sítio que, não tenho dúvida, é contemporâneo de Pedro Nunes. A casa que está na nossa frente tem a porta de entrada ainda com um arco gótico. Pedro Nunes, em pequeno, certamente viu aquele pórtico. Em frente dela foi construída uma igreja manuelina, a porta é nitidamente do reinado de Dom Manuel, a Senhora da Consolação. Hoje não é igreja, porque foi vendida na altura da venda dos bens da igreja, e é uma residência particular. Mas esta construção de uma igreja no tempo de Dom Manuel significa que a terra continua a ser importante. Ora bem, julgo que Pedro Nunes, filho de uma família de judeus, a família que tinha o poder suficiente para pôr o filho a estudar, certamente terá nascido aqui, na ativa vila comercial de Alcácer. Que era de Alcácer, sabemos porque ele próprio, ao escrever o seu nome em latim, escreve Petrus, Pedro, Nónio, que é Nunes, Salaciensis, quer dizer, da antiga Salácia. E a Salácia não pode ser senão Alcácer do Sal.
Portanto, nasceu aqui, 1502, numa altura em que já era proibido ser judeu, e ele nasceu numa família judaica. E, portanto, era natural que, enfim, fosse expulso do reino, não tivesse lugar em Portugal, mas nada disso aconteceu. E não sequer não foi perseguido, como até foi nomeado para lugares que muita gente invejava. Ele foi professor da Universidade de Lisboa em 1529. Este ano é importante. 1529. Foi nomeado cosmógrafo do governo. Depois foi nomeado professor da Universidade de Coimbra. Mais tarde veio a ser acrescentado, quer dizer, promovido no posto de cosmógrafo. E acabou por ser nomeado cosmógrafo mor do Reino de Portugal. Cosmógrafo mor, quer dizer, era a pessoa com maior autoridade na matéria da cosmografia. E já como cosmógrafo mor, ganhava 50 mil reais por ano. O que evidentemente era já um vencimento que muita gente podia cobiçar. Apesar disso, não houve nenhum invejoso que fosse dizer, olhem que esse homem é judeu, esse homem não pode ter lugares da confiança do rei. Então, ele ajudou a matar nós. Ninguém fez isso. Porquê? Porquê? Eu estou a dar-lhes esta explicação aqui, diante da Câmara Municipal e diante de uma estátua que Portugal lhe fez erguer nos anos 70. A estátua tinha uma legenda à volta, ainda se lê um pouco cosmógrafo, mas como... Depois fizeram o lago à volta da estátua, hoje a legenda foi afogada pela água. É claro, a figura é imaginária, porque não chegou até hoje nenhum retrato de Pedro Nunes. Não sabemos se era gordo, se era magro, se era alto, se era baixo, não fizemos ideia nenhuma. Isto é inteiramente imaginado. Agora reparem uma coisa, ele tem nas mãos um globo. Aquele globo simboliza a esfera. É que ele já na última parte da vida foi também professor de um curso de pilotos, um curso de esfera. Eu julgo que quem fez a estátua julgava que a esfera de que se falava era a esfera terrestre, porque o globo que ele tem entre as mãos é realmente o planeta Terra. Não era. Quando se dizia esfera, entendia-se a esfera celeste. Eram realmente todos os signos do zodíaco, era todo o firmamento, era todo o jogo das estrelas, isso é que era a matéria da esfera. Ora bem, mas repito, porquê que ele não foi demitido desses altos cargos, sendo judeu? Os nossos historiadores têm dito que o rei conhecia, certamente o rei D. João III, dava-lhe o seu apoio, não acredito que fosse só isso. Há uma razão muito mais forte. É que Pedro Nunes sabia matemática. Sabia muita matemática. E, portanto, não era fácil substituí-lo. O facto de ele ser mantido nos seus cargos até ao fim da vida significa que nunca se encontrou outra pessoa capaz de resolver os problemas que eram da competência do cosmógrafo mor. Portugal nunca foi um país de matemáticos. Não o tínhamos sido antes de Pedro Nunes, ele próprio não deixou discípulos e hoje um dos problemas portugueses, como toda a gente sabe, continua a ser a dificuldade dos nossos alunos no estudo da matemática. Uma grande exceção, um grande matemático, um matemático mesmo que se pode considerar de projeção mundial, foi este rapaz que nasceu aqui em Alcácer em 1502. Agora vamos ver porque é que ele, em 1529, foi nomeado cosmógrafo. Não se sabe qual era a família a que pertencia o Pedro Nunes, mas certamente era gente, pelo menos, remediada, visto que o puseram a estudar numa universidade. Ele formou-se na Universidade de Salamanca. Parece que também esteve numa outra universidade espanhola, em Alcalá, e volta a Portugal cerca dos 25 anos,
E é, primeiro, ele, em 1527, ele dá lições de matemática e de astronomia ao infante Dom Luís. O infante Dom Luís era irmão do rei Dom João III. Era o irmão mais... Logo a seguir, eles eram muitos, logo a seguir em idade. Parece que faziam ano e meio de diferença. Passou-se isto, não é uma anedota, isto passou-se. Um dia o rei, Dom João III, viu o Dom Luís com um capote muito bonito, um gabão, e disse-lhe: "Oh mano, muito bem vos fica esse gabão." Bom, e o Dom Luís respondeu-lhe: "Muito melhor vos ficam a vós esse ano e meio que me levais de vantagem." Porque, é claro, era esse ano e meio que faziam com que fosse o Dom João rei de Portugal e não ele, Dom Luís. Toda a gente reconhecia no Dom Luís um homem superior. Ele foi sempre protetor dos judeus. Pois bem, ele recebia lições de matemática e de astronomia do nosso Pedro Nunes. É muito possível, isto em 1527, eu acho muito possível que tenha sido o próprio Dom Luís quem tenha dito ao rei, quando o rei estava aflito e precisava de um bom cosmógrafo, em 1529, é possível que tenha sido Dom Luís que lhe disse: "Olha, é melhor ouvires o Pedro Nunes." E porquê é que o rei estava preocupado em 1529 com a necessidade de ter um bom cosmógrafo? É isso que eu julgo ter compreendido. Os senhores telespectadores, mesmo os que não são assim muito fortes em história, já ouviram dizer que entre os reis de Portugal e de Castela se fez um acordo, um tratado, dividindo o mundo a descobrir ao meio. Metade era para ser descoberto pelos navegadores espanhóis, a outra metade pelos navegadores portugueses. Isso originou muita discussão, mas depois da viagem, depois do regresso da viagem do Colombo, fez-se o famoso Tratado de Tordesilhas. O Tratado de Tordesilhas dizia que essa divisão era feita por uma linha de polo a polo. Aqui é o Polo Sul, eu vou amarrá-lo agora aqui no Polo Norte, que passava, uma linha de polo a polo, que passava 370 léguas ao ocidente da mais ocidental das ilhas de Cabo Verde. Portanto, passava aqui, ainda apanhava, como vêem, um bocado do Brasil. Bom, os espanhóis ficaram muito contentes com este acordo, porque andavam toda a gente a ver se arranjava maneira de chegar à Índia. E o rei de Castela julgava que o caminho era por aqui. Portanto, é claro que este acordo reservava aos portugueses esta passagem. Mas não se sabia nessa altura, pelo menos nem toda a gente sabia, que pelo sul da África se podia ir até à Índia. Portanto, ficaram muito contentes. Os portugueses realmente por aqui chegaram à Índia com o Vasco da Gama. A partir da Índia espalharam-se por toda esta região e chegaram a algumas ilhas, o arquipélago das Molucas, a que nós chamávamos as ilhas da especiaria, porque eram ilhas extremamente ricas em especiarias. Portanto, eram, enfim, fontes produtoras de primeira importância. Bom, e os portugueses disseram: "Essas ilhas são nossas, porque a linha de Tordesilhas, se passar, enfim, se der uma volta completa ao mundo, vê-se que realmente essas ilhas ficam do lado português. Aquele lado é o espanhol, este lado é o português." Simplesmente os espanhóis diziam: "Não, essas ilhas ficam do lado espanhol." Porque não se sabia bem qual era o tamanho do mundo. É evidente que tudo depende do raio da esfera terrestre. Se ela fosse muito mais pequena do que a gente atualmente a representa, o meridiano passaria ao outro lado. Bom, portanto, tratava-se de saber de que tamanho era o mundo. Ora bem, discutiu-se muito. Veio o rei de Castela e disse: "Não, não, essas ilhas estão do meu lado e, portanto, pertencem a Castela." O rei de Portugal teimava e dizia: "Não, os meus cosmógrafos dizem que isso é o lado português." Porque cada cosmógrafo tinha o seu cálculo, a sua matemática de dizer qual era a extensão do grau terrestre aqui no Equador. Como toda a gente sabe, já sabia desde
há muito tempo, a Terra é circular e o círculo mete 360 graus. O que não se sabia é quantas léguas tem um grau. Uns diziam uma coisa, outros diziam outra, e tudo dependia dessa medida, se as ilhas estavam do lado português ou estavam do lado espanhol. Ora bem, em 1529, exatamente o ano em que Pedro Nunes é chamado para cosmógrafo do rei, o rei de Portugal faz um acordo, que é assinado em Saragoça, pelo qual os portugueses ficam realmente com direito às Molucas, mas têm de pagar ao rei de Castela uma quantia enorme, 350 mil ducados de ouro e de moeda forte, estabelecia-se no tratado que eram, cada ducado tinha que ser no valor de 375 maravedis. Devo dizer que isto dava mais de 100 milhões de maravedis. Era realmente uma quantia enorme para a coroa portuguesa. Bom, mas estabeleceu-se. Quando os cosmógrafos chegarem a uma conclusão, se realmente essas ilhas estão do lado português, o rei de Castela tem que devolver essa quantia a Portugal. Se nunca chegarem a essa conclusão, realmente a gente pagou, fica com o direito às ilhas, mas ficou sem o dinheiro. Portanto, um cosmógrafo, nessa altura, era precioso. Era o cosmógrafo que tinha, do lado português, claro, do lado espanhol havia outros cosmógrafos, que tinha que decidir a quem pertenciam de direito as ilhas Molucas, as ilhas da especiaria. É realmente no mesmo ano em que se assina o Tratado de Saragoça e em que Portugal se compromete a pagar essa enorme quantia, nesse mesmo ano que Pedro Nunes é chamado para cosmógrafo do rei. Durante a Idade Média, o saber era principalmente teológico e a descrição do mundo ficava para um segundo plano. Como era o mundo? O que é que significavam os astros que giravam no céu? Por que é que os dias não são todos iguais? Há uns mais curtos, outros mais longos. Há uns mais frios, outros mais quentes. Por que é que há quatro estações? Depois do inverno vem a primavera, e da primavera ao verão, e de verão o outono, e outra vez o inverno. E por que é que há marés no mar? E por que é que as estrelas giram e não estão sempre no mesmo sítio? E por que é que no polo há gelo e no equador há tanto calor? Tudo isso eram perguntas a que só os cosmógrafos sabiam responder. O principal livro que na Idade Média, a partir do século XIII, se usava para descrever isso, era um tratado, o tratado da esfera celeste, do inglês, a que nós chamamos o Sacro Bosco. O Sacro Bosco é o nome que os italianos deram a um inglês que se chamava Hollywood. Hollywood é hoje a capital do cinema, como sabem, mas a rigor Hollywood significa bosque sagrado, Sacro Bosco. Ora bem, no século XIII, no século XIV, no século XV, no século XVI, no século XVII, o que os europeus sabiam deste grande mundo em que vivemos era o que dizia o Tratado da Esfera do Sacro Bosco. E por isso, o nosso doutor Pedro Nunes resolveu, em 1537, traduzir para português o Sacro Bosco. Isto é o tratado, editado no século XVI, como lhes disse, em 1537. O que lhes estou a mostrar não é o original. É uma reprodução rigorosa, feita já em 1915, pelo grande sábio que foi Joaquim Ben Saúde. Bom, este livro tem realmente o Tratado da Esfera, mas depois tem uma série de outros trabalhos do nosso próprio Pedro Nunes sobre o mundo, o movimento dos astros, a esfera terrestre. Todos estes desenhos são os estudos do nosso Pedro Nunes sobre o mundo. Depois do Tratado da Esfera, Pedro Nunes escreve vários outros livros. Livros de instruções para as navegações, livros de aritmética, de álgebra, de astronomia,
Um desses livros, e dos que ficaram mais célebres, é o Tratado do Crepúsculo, de Acropúsculis, é o que quer dizer. Porque o crepúsculo, como sabem, é o pôr do sol, não é igual em todos os sítios do mundo. Varia muito com a latitude. Bom, porquê é que o crepúsculo varia com a latitude? É isso o que Pedro Nunes nos explica no seu célebre livro De Crepúsculis. Para determinar rigorosamente o lugar onde fazia a observação, ele guiava-se pelos astros, mas os navegantes, pelos astros, só conseguiam dizer a quantos graus se encontravam. Ora, um grau é uma grande proporção de mar. Era preciso dividir o grau em minutos, e dividir os minutos em décimas. Bom, e como é que isso se fazia? O Pedro Nunes inventa um aparelho. Um aparelho que ele é um sextante, que ele aperfeiçoa e que consegue fazer realmente essa divisão do grau em frações. Portanto, isso permite que o navegante estabeleça com todo o rigor o ponto do bar onde se encontra. Esse aparelho recebeu o nome dele próprio. Como sabem, ele era Pedro Nunes, mas assinava Petrus Nónius e recebeu o nome de Nónio. O Nónio nunca teve uma aplicação prática grande, não teve. Até hoje só chegou o Nónio, que foi reproduzido o ano passado no Museu de Marinha, como homenagem ao Pedro Nunes, porque realmente o Nónio é um instrumento bastante complicado de manusear. É preciso são tabelas rigorosas e os marinheiros não estavam muito dispostos àquele trabalho que aquilo exigia. Aliás, devo-lhes dizer que os marinheiros práticos diziam mal do Pedro Nunes. Diziam, então, queria ver este homem que nunca embarcou, que nunca foi à Índia, vem-nos dar lições a nós, fizemos esta viagem com risco de vida para cá e para lá muitas vezes, havia mesmo um que dizia que tinha ido e vindo 12 vezes e agora recebia lições de Pedro Nunes que nunca lá tinha ido. E o Pedro Nunes aceitava isso, dizia assim, é verdade, eles têm a prática, mas eu tenho a teoria. E, como já uma vez disse num programa, não há nada tão prático como uma boa teoria. Se os nossos marinheiros soubessem um pouco mais da esfera celeste e da teoria do mundo, podia haver menos naufrágios. Penso que Pedro Nunes, com isso, dava uma grande lição. Infelizmente, ele não teve discípulos. Com ele, a aula que ele regia na universidade tinha cada vez menos alunos. Os portugueses não gostavam muito de matemática. A matemática não é uma coisa com resultados práticos imediatos, não é? A matemática é uma teoria do mundo, de certo modo, uma teoria quantitativa do mundo e da realidade, e o português era mais pelas coisas imediatas, pelas questões do foro, dos tribunais, da medicina, da teologia, dos sermões, da igreja. Aquela matemática, isso tinha cada vez menos alunos. Bom, e continua a ter. Como sabem, já lhes disse isso, ainda hoje a matemática é o calcanhar de Aquiles do ensino em Portugal. Estou a dizer-lhes isto num espaço que Alcácer do Sal dedicou ao grande matemático Pedro Nunes. É o Museu Pedro Nunes. Um museu onde se reuniram todas as peças antigas, que são muitas e são muito numerosas. Capitéis romanos de uma grande beleza. Está ali uma pia batismal que é a coroa do Duque de Beja, Dom Manuel, que em recordação de ter recebido aqui a notícia da morte do seu primo, El Rei Dom João II, mandou talvez, penso eu, fazer esta igreja. Está ali o Imperador Cláudio, estão aí peças arqueológicas de bronze, de uma grande antiguidade. Eu acho que para ver este museu valia a pena vir ao Alcácer do Sal. Bom, mas em todo caso, este museu é só uma das muitas razões para vir ao Alcácer. Não deixem de ir à pousada, não deixem de ir ao castelo onde a pousada se encontra, não deixem de visitar a Capela das 11 Mil Virgens, que é um dos monumentos principais do Renascimento português. Não deixem de visitar a Senhora dos Mártires. Esta cidade de Alcácer do Sol
é uma das mais notáveis cidades históricas de todo o território português. O programa é patrocinado por Soluções Industriais e Domésticas Domplex.